Fala pessoal, quem fala é Thiago Adame, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Game Audio Academy. É um vídeo bem curtinho, você vê que eu nem estou no estúdio da Game Audio Academy, eu estou fazendo um vídeo só para dar uma dica bem legal. O pessoal da Sony liberou na GDC, na Game Developers Conference, uma lista com quase 10 GB de efeitos sonoros num bundle que ele chamou de Game Audio Bundle, e eles inclusive criaram até um torrent para distribuir esse bundle. Então tem som de tudo quanto é jeito nesse bundle. Tem ambiências, transições, sons de monstros, sons de carro. Tem muita coisa boa aqui neste bundle. Eu já baixei e eu pude atestar que tem muita coisa que vai ser útil para qualquer um. Eu recomendo que vocês baixem agora. Eu estou fazendo seed desse torrent, e eu queria agradecer demais o Timothy da Sony, que teve essa bondade de liberar esse bundle, não só lá na GDC, mas também deixar com que eu liberasse, que mandasse para todo mundo aqui da Game Audio Academy este bundle de mais de 10 GB de efeitos sonoros. Nós sabemos que nós sempre precisamos de efeitos sonoros de qualidade e esse cara aqui ajuda demais. Então é só para dar essa dica. Tem até um tracklist aqui com tudo que tem, ó. Então, desde ambiência, sons de carro e tudo mais aqui. É só acessar o arquivo de tracklist. No próprio torrent tem esse tracklist aqui para vocês acessarem. E são sons muito importantes, beleza? Essa foi uma dica rápida. Nos falamos no próximo vídeo da Game Audio Academy, ó. E aquele abraço.